Começa o segundo tempo entre Orlando City e Graco Cardoso. Orlando City 3, Graco 2 até o momento. Início de segundo tempo. Thank you.
Oh,
Robertinho! Robertinho! Cadê a galera? Jogo de jogo, cara! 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 Cadê a galera? Jogo de jogo, c
Orlando City. Orlando City agora aumentando a vantagem. Orlando City 4, Graco Cardoso apenas 2. Esse é o placar do segundo tempo. Finalzinho do jogo.
jogo, Orlando City 4, Graco Cardoso 2.